Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o professor Caio, professor de física aqui do canal Educação e a gente está iniciando mais uma aula não presencial da disciplina de física, tá bom? Vamos iniciar o nosso encontro de hoje, galerinha, e na nossa aula nós vamos comentar sobre o tema de indução magnética, tá bom? O conteúdo de hoje, ele é um continuação continuação do assunto do professor Matheus, que trabalha com vocês nas aulas presenciais, e eu vou dar foco aqui na nossa aula não presencial para um pouquinho da teoria e também da prática, beleza? Então, começando o nosso tema de hoje, o que é que nós vamos trabalhar na nossa aula não presencial? A gente vai Falar sobre a indução magnética como objeto do conhecimento. E nós teremos como objetivos compreender como é que ocorre a geração de uma corrente elétrica induzida por meio do campo magnético. Vamos também relacionar a aplicação da força eletromotriz com essa quantidade de campo magnético para produzir a corrente induzida. Nós também vamos relacionar o número de linhas de campo magnético com essa força, tá? Essa força induzida que cria a corrente elétrica induzida. Ela pode sofrer uma variação em decorrência do número de linhas de campo que atravessam uma superfície, tá? Então, variando o número de linhas, variando a intensidade do campo magnético, eu vou variar também essa força. Tá? E eu vou também estudar o fluxo magnético. O que é esse fluxo magnético, professor? É essa densidade de linhas que passa numa superfície. É essa quantidade de linhas que vai passar numa superfície que está imersa em um campo magnético, tá bom? Então a gente vai focar nessa indução magnética, que é o fenômeno responsável pela criação de uma corrente induzida. E todos esses objetivos a gente vai compreender na aula de hoje, bom? Vamos então começar com a definição do que é indução magnética. Indução magnética, jovens, é um fenômeno magnético capaz de produzir uma corrente elétrica. Professor, calma, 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 calma. A gente estava vendo que o, a corrente elétrica, ela cria campo magnético, né? Isso. O senhor não trocou, não? Não. Quando nós estávamos estudando que eu aproximava... Um ímã. Olha só. Eu aproximava um imã de um material ferromagnético, ma... ferro eu produzia um campo magnético naquele material. Por exemplo, um ímã perto de um prego. Eu produzia um campo magnético no prego que atraía ele. Beleza? Então, esse foi o primeiro estágio do nosso conhecimento. Depois, o que, é que nós estudamos? Nós agora passamos uma corrente elétrica por um material, por um fio condutor de eletricidade, e percebemos que, na presença de corrente elétrica, eu produzi o mesmo efeito do ímã. Eu produzi um campo magnético também. Agora nós estamos estudando o fenômeno oposto. Nós vamos estudar agora o fenômeno de criação de corrente elétrica na presença de um campo magnético. Então, quando, olha só, quando eu tenho campo magnético já na situação, eu posso criar uma corrente elétrica. Posso criar eletricidade. Quando eu faço isso, eu estou diante do fenômeno da indução magnética. Então, observe: toda vez que eu tenho surgimento de corrente elétrica, através do que, professor? Através de campo magnético, eu estou. Diante do fenômeno da indução magnética, Michael Faraday, esse nome você vai ouvir várias vezes. Faraday, ele propôs essa ideia em 1831. Em 1831, ele propôs essa ideia. E o que, que ele fez, jovens? Olha só o que, que ele fez. Ele pegou um ímã e aproximou esse ímã de uma bobina. Essa bobina, ela estava conectada a um galvanômetro. O que, que é um galvanômetro, professor? É um medidor de corrente elétrica. Se assemelha a um amperímetro. É semelhante a um amperímetro. Um amperímetro é um material, é uma, um instrumento que mede corrente elétrica. O galvanômetro também. E quando ele aproximou o ímã. Da entrada dessa bobina, ele percebeu que o galvanômetro mexia o seu ponteiro. Então eu tive a criação de quê? De corrente elétrica, já que o galvanômetro ele mede corrente. Quando ele afastou esse ímã da bobina, ele percebeu o mesmo fenômeno acontecendo. ele percebeu que eu tinha também o ponteiro mexendo para o galvanômetro. E o galvanômetro ele só mexe o seu ponteiro na presença de quê? De corrente elétrica. Então, ele entendeu o seguinte, olha só. Se eu variar o fluxo de campo magnético, se a gente variar a intensidade do campo magnético, que passa por essa bobina, eu estarei variando também a intensidade de corrente elétrica. Eu estarei criando corrente elétrica. Então basta nós variarmos a quantidade de campo magnético que entra dentro dessa bobina. Variando a quantidade de campo magnético que passa pelo centro dessa bobina, pelo centro desse solenoide, nós teremos eletricidade aparecendo. Nós teremos eletricidade surgindo. Ok? Professor, como é que nós vamos calcular esse fluxo de indução magnética, esse fluxo de campo magnético? É através dessa expressãozinha. O fluxo de indução magnética, ou fluxo de campo magnético, ele vai depender da quantidade de campo magnético, da quantidade de linhas de campo magnético que vão passar por uma determinada área. Então, a quantidade de campo magnético que vai passar por uma determinada área vai me indicar o valor do fluxo. Se passa muito campo magnético, então o fluxo de campo magnético será grande e a corrente elétrica também será grande. Se passa pouco campo magnético, o fluxo de campo magnético será pequeno e a intensidade da corrente também será pequena. É semelhante ao fluxo de água, a vazão de água que passa por uma mangueira, por um encanamento. Se eu tenho muita água passando, o fluxo de água vai ser grande. Se eu tenho pouca água passando, o fluxo de água será pequeno. Tá? E esse fluxo, ele depende do quê? Ele depende também do encanamento, né? Se o encanamento for muito pequeno, se o cano for muito pequeno, então vai passar pouca, pouca água. Se o cano já for maior, vai passar muita água, né? Então, esse fluxo de campo magnético é semelhante a um fluxo de água em um encanamento. Depende da área... Da passagem desse campo magnético. Bom, galerinha, e aqui eu mostro nessa expressão que vai depender de B. Quem é B, professor? B faz o papel do campo magnético. E A faz o papel da área. Professor, e esse cosseno? O cosseno é o ângulo entre as linhas de campo magnético e a superfície dessa área. A superfície do material por onde as linhas de campo vão passar. Eu vou já explicar que esse ângulo ele pode provocar um fluxo máximo, um fluxo mínimo ou um fluxo mediano, beleza? Mas de isso eu quero que você observe apenas que o fluxo ele depende inicialmente da área e do campo magnético, bom? Qual a unidade para esse fluxo, professor? A unidade para esse fluxo é o weber, representado pelo símbolo Wb. Um weber ele vai indicar o quê? Ele vai indicar uma unidade de campo magnético com uma unidade de área. Então, um tesla Vezes um metro quadrado vai indicar um weber. Beleza? Vamos analisar agora o ângulo, o ângulo para a gente ter três tipos de fluxo. Um fluxo mínimo, que seria um fluxo nulo. Um fluxo não nulo, que é um fluxo mediano, e um fluxo máximo. Eu tenho essas três condições de fluxo de indução magnética. Professor, quando é que o fluxo ele é, mu ele é nulo? Ele não é máximo, ele não é médio, ele é nulo. Bom, se o fluxo de indução magnética indica a quantidade de linhas que vão passar por essa área, imagina que você tenha um espira. Imagina então que aqui é uma espira. Essa espira ela tá deitadinha, né? E a linha de indução magnética, a linha de campo magnético, está passando na horizontal, assim como a espira. Galerinha, quantas linhas vão conseguir ultrapassar o interior desse anel? Vão conseguir atravessar o interior dessa espira. Nenhuma. Nenhuma. Nenhuma linha de campo magnético vai conseguir atravessar o interior dessa espira. A gente pode utilizar como semelhança o seguinte caso. Daniel, abre aqui para a minha câmera, por favor. Vamos imaginar a seguinte situação. Você tem aqui um copinho, né? Imagina que aqui a mesa faz o papel de um fluxo de água faz o papel de um riacho. A água está fluindo aqui da esquerda para a direita da mesa. E eu coloco o copinho na água em pé. Olha o que é está que acontecendo. A água está fluindo da esquerda para a direita. E o copo está com a sua superfície para cima. A boca do copo está para cima. Qual a quantidade de água que vai conseguir entrar nesse copo? Nenhuma. Então, o fluxo de. Campo magnético será do mesmo jeito, será interpretado do mesmo jeito. O campo magnético está passando aqui, ó, da esquerda para a direita. Quantas linhas de campo magnético estão conseguindo entrar dentro dessa superfície? Nenhuma. Então, nesse caso, o campo magnético aqui dentro é zero se o campo magnético no interior dessa espira é zero então o fluxo no interior dessa espira também será zero tá então observe olha só toda vez toda vez que eu analisar o campo magnético e ele estiver numa direção e a superfície da espira está apontada para outra direção, ou seja, quando o ângulo quando o ângulo entre a espira e o campo magnético for um ângulo de 90 graus, Então você tem um fluxo nulo. Por que que o fluxo é nulo, professor? Matematicamente, a explicação vem do seguinte fato: o cosseno de 90 graus é igual a zero. Zero vezes o campo B. Zero. Vezes a área A vai ser zero. Perfeito? Então, nesse caso, o fluxo é nulo quando a superfície da espira está apontada para uma direção e o campo está em outra direção. Nenhuma linha de campo magnético atravessa essa superfície. Galerinha, quando é que o fluxo é máximo? Quando o fluxo é máximo? Olha só, o fluxo é máximo quando eu percebo que a superfície da espira está apontada para a mesma direção. Do campo magnético. Então a superfície da espira está apontada para cá. Sim ou não? O campo magnético está apontando para o mesmo sentido. Então você observa que a grande maioria das linhas de campo magnético estão entrando, estão passando pelo interior da espira. É semelhante ao caso de você agora virar o copinho. Se antes o copinho estava com a boca dele para cima, agora eu vou virar o copinho na direção do fluxo da água. Então o copinho está aqui, deitado, com a superfície dele virada para o fluxo que a água está entrando. Então, toda a quantidade de água que passar por aqui pelo centro do copinho vai conseguir entrar nele. Então, nesse caso aqui, o fluxo de água no interior do copo será máximo. Olhando para o caso da indução magnética, o fluxo de Campo magnético que vai atravessar a espira no último caso aqui também será máximo, porque a superfície da espira está voltada, está direcionada para a superfície do campo magnético. E o ângulo, professor, se a gente for analisar o ângulo, qual é o ângulo entre o campo magnético e a superfície da espira? Para onde ela está apontando? O ângulo será de zero graus. Então, o cosseno de zero grau é 1. Um, ou seja, o cosseno é o máximo valor dele. Por isso que o fluxo será máximo. Quando eu tenho um ângulo que é agudo. Ou seja, o ângulo não é nem zero e nem é 90, eu tenho um fluxo médio. Imagina que eu tenho agora uma espira inclinada, em que ela não está nem contrária ao movimento do campo, nem a favor do movimento do campo. Tá? Ela não está nem contrária, nem a favor. Ela está entre esses dois pontos. Então, nesse caso aqui, o fluxo será médio. O fluxo será mediano. Perfeito? Então, observe: eu tenho uma superfície inclinada. E o campo está direcionado para esse lado. Então, nesse caso, jovens, o ângulo entre o campo. Olha só. O ângulo entre o campo e a superfície. Da espira será um ângulo agudo. Será um ângulo que é maior que zero e menor que 90. Então, esse ângulo terá o seu cosseno entre os valores máximos e mínimos. O valor máximo é 1. O valor mínimo é zero então esse cosseno pode ser 0,5 pode ser 0,6 0,8 0,9 só não pode ser 1 um e nem pode ser zero tá bom então você tem um valor médio para esse fluxo o fluxo nem é máximo e nem é nulo perfeito Professor. E quais situações nós vamos ter um fluxo igual quando eu relaciono mais de uma situação? Porém, o meu campo vai variar. Porque até agora a gente estava estudando um fluxo igual Perdão, um fluxo divergente, um fluxo que variava. Quando passava pela área da espira, né? Mas mantendo o fluxo constante. Mantendo o fluxo sempre com o mesmo valor. O que pode acontecer com o campo? O que pode acontecer com a área? Então variando a área, eu também tenho que variar o campo. Olha só. Se a área que está aqui passando um determinado fluxo for uma área grande, eu vou ter um campo magnético. Se a área que está passando o fluxo foi uma área pequena uma área menor eu vou ter um outro campo magnético considerando que o fluxo é constante lembrando que eu estou considerando que o fluxo é idêntico né tanto na área grande quanto na área pequena para a área grande. Eu vou dizer que a área 1, que é essa área grande aqui, ela tem um valor alto. Para a área 2, que é a área pequena, eu vou ter um valor de área baixo. Não é isso? A espira que representa a área 1, que é a área maior, ela é grande. A espira que representa a área menor, ela é pequena. Então a área é menor. O que é que vai acontecer com o campo para manter essa proporcionalidade? Se em um a área é grande, o campo, para manter a proporcionalidade, tem que ser pequeno. E se a área 2 é pequena, o campo, para manter a proporcionalidade, tem que ser grande. Então, observe: quanto menor for a área, maior será o campo. Aqui você tem um campo maior e aqui você tem um campo menor. Perfeito? Ou seja, quanto mais unidas estão as linhas de campo. mais forte é esse meu campo, tá? Aqui na área 1, elas estão separadas. Já na área 2, elas estão mais juntinhas. Então, na área 2 o campo é mais forte. Na área 1, um campo é mais fraco. Beleza? E para variar o fluxo, eu posso variar esse fluxo de três maneiras diferentes. Eu posso variar o fluxo variando o campo magnético. Posso variar o fluxo variando a área. E posso variar o fluxo variando também o ângulo. Tá? Então, variando primeiro, olha só, o campo magnético. O que, que eu preciso fazer? Para variar o fluxo através da variação de campo magnético, é necessário nós aproximarmos ou nós afastarmos. A fonte de campo magnético. Então, quem é a fonte de campo magnético? É o ímã, que está se aproximando ou se afastando da espira. Quando, olha só, quando eu aproximo, eu crio um campo maior. Porque eu tenho mais linhas de campo magnético passando por essa espira. Quando eu afasto, o campo ele fica bem menor. Eu tenho menos linhas passando pelo centro dessa espira. Então, isso vai provocar uma variação no fluxo. Lembra que o fluxo quer dizer que. É o número de linhas que passam por dentro dessa espira, pelo centro dessa espira. Então, se eu tenho mais linhas passando, o fluxo vai ser maior fluxo de campo magnético. Se eu tenho menos linhas passando, o fluxo será menor. Ok? Então, uma das formas de variar o fluxo é variando a intensidade do campo magnético. Mais perto o ímã da espira, é claro que o campo magnético sobre ela vai ser maior. Mais longe o imã da espira, é claro que o campo magnético sobre ela será menor. Tá? E assim eu também terei valores diferentes para o fluxo. Outra situação, outra situação, jovens, Seria variar o formato da área. Olha só. No caso A, eu tenho uma área circular. Então, dentro dessa área, eu vou ter vários pontinhos azuis que vão representar a intensidade do campo magnético. Então, com essa área, o número de linhas, o número de campo magnético que passa nessa área será maior. Mas eu quero variar o fluxo, professor. O que, é que eu faço? Eu diminuo essa área. Eu modifico o formato da área. Então, modificando o formato dessa área. Olha o que, que acontece, jovens. Contabiliza aí quantas bolinhas, quantos pontinhos azuis eu vou ter. Eu vou ter uma menor quantidade. Então isso vai dizer o que? Vai dizer que variando essa área eu diminui a quantidade de linhas e diminui o fluxo de entrada delas vou variar também o que? O campo magnético. Variando a área, eu vario a quantidade de campo magnético que passa pelo centro da espira, variei o fluxo de campo magnético. Ok? Então, o formato da área também é uma das causas para a variação do fluxo. E para finalizar... A variação do fluxo também pode ser causada pelo ângulo entre a espira e o campo magnético. A gente acabou de ver isso, né? Eu disse para você que variando o ângulo, eu poderia ter um fluxo máximo, um fluxo mínimo e também um fluxo médio. Então, de acordo com o ângulo que essa espira. Ela faz em relação ao campo magnético. Eu vou variar o fluxo dependendo do ângulo. Eu terei, olha só, muitas linhas passando. Eu posso ter todas as linhas passando pelo centro dessa espira. Eu posso ter um número médio de linhas passando e eu posso ter nenhuma linha passando pelo centro dessa espira. Então, variando o fluxo, variando o fluxo, eu também causo essa variação por meio da mudança de ângulo. Mudou o ângulo da espira em relação ao campo magnético, vai mudar o fluxo de campo nessa espira. Certo? A gente já viu isso. E qual a importância da indução magnética no nosso dia a dia? Muitos aparelhos no nosso dia a dia possuem Funcionam através de indução magnética. Um exemplo disso são os captadores de som das guitarras, os microfones, você tem também as caixas acústicas. Todas elas funcionam baseadas na indução magnética. Como assim, professor? Dentro desses aparelhos, vocês vão ter bobinas. Bobinas, vocês vão ter um aglomerado de fios no formato circular, e também vão ter imãs, imãs O que, que vai acontecer? Você terá nesses materiais uma aproximação e um afastamento desse ímã para com essa bobina. Então o ímã ele vai se aproximar dessa bobina e vai produzir corrente elétrica. O que vai provocar, por exemplo, na caixa acústica, no alto-falante, uma vibração desse alto-falante uma vibração dessa estrutura ímã bobina e vai transmitir a eletricidade por toda essa, essa caixa acústica o que vai produzir o som. Então essa vibração da aproximação e do afastamento do ímã vai produzir o som que você vai escutar. Por isso que o alto-falante ele fica vibrando, né? Ele fica indo para frente para trás. Isso em decorrência desse movimento do ímã bobina. Então a eletricidade vem lá da tomada, é transmitida por todo o fio. Essa eletricidade entra na caixa acústica e essa também a eletricidade faz movimentar o ímã para frente para trás. Ela impulsiona o ímã para perto e para longe da bobina. Esse impulso de movimento para perto e longe da bobina vai provocar na bobina a produção de uma eletricidade também. Vai induzir ela a criar uma eletricidade própria. E essa eletricidade criada na bobina vai ser transformada em som. Perfeito? A mesma coisa acontece com as guitarras, a mesma coisa acontece com os microfones. O um microfone desse, por exemplo, vai funcionar da mesma forma. Dentro dele você tem um ímã, dentro dele você tem bobinas que vão vibrar nesse movimento de aproximação e afastamento e vão transformar. A minha voz também, num som que vai, também numa eletricidade que vai ser transmitida e vai provocar um som de saída numa outra caixa. Então, você vai ter o mesmo processo acontecendo duas vezes: uma do microfone receber a vibração que é a minha voz e o outro processo acontecendo também na caixa de alto-falante que vai sair a minha voz. Então, todos esses processos eles acontecem mediante essa situação. Tá bom? Jovens, vamos aqui trabalhar com pelo menos um exercício, tá, na nossa aula de hoje, que é esse exercício de fixação número 1. Um. Ele diz assim: A figura a seguir mostra Tubos de linhas de indução do campo magnético que um imã gera fora dele. Então você tem linhas de campo magnético de um ímã que vai fluir, olha só, de fora desse ímã. Então, esse campo magnético, ele vai pegar em dois pontos, em duas áreas. Ele vai pegar na área 1, que é essa área menorzinha, e ele vai pegar da área 2, que é essa área maiorzinha. Ok? O que, que ele pede? Na letra A, ele pede para a gente comparar o fluxo 1 e 2, o fluxo gerado na área 1 e o fluxo gerado na área 2. Na área 1, jovens, o que que eu vou presenciar? Olha só. A área 1 é uma área menor. A área 2 é uma área maior. Porém, olha só, porém, nas duas áreas eu tenho o mesmo número de linhas passando, não tenho? Nas duas áreas eu tenho três linhas de campo magnético atravessando essas áreas. Então, comparando o fluxo 1 um com o fluxo 2, eu posso dizer que o fluxo de linhas. Que atravessam essa área, é igual. Para a letra B, o que, que ele pediu na letra B? Ele pediu para a gente relacionar a intensidade do campo magnético. Relaciona aí, olha só. O fluxo de 1 um é igual ao fluxo de 2. Quem é o fluxo? É o campo vezes a área. Então, você vai fazer isso para 1 um e para 2 também. Olha só. Como a área 1 um é uma área pequena e a área 2 é uma área grande, para permanecer a igualdade, para permanecer a relação, o campo 1 um tem que ser grande. E o campo 2 tem que ser pequeno. Então, comparando o campo 1 um com o campo 2, o campo 1 um é, é o maior, é o mais intenso, campo 1. Um, e o campo 2 é o menor, é o menos intenso. Então, é só você olhar para como estão as linhas. As linhas em 1 um estão mais unidas, as linhas em 2 estão mais afastadas. galerinha a gente vai finalizar o nosso encontro de hoje finalizamos por aqui e a gente se encontra agora na próxima aula. bom tchau jovens, até a próxima!